É, parece que sim. Então o raptor do meu filho ainda está aqui. É, vamos ver isso. Boa tarde, Paul. Boa tarde, Sr. Farlong. Oi, rapazes. Em que posso servi-lo, Paul? Aquele carro ali pertence a seu filho, não é mesmo? Pertence, sim. A polícia de Abilene localizou o carro em frente ao motel Pó de Estrada ontem à noite. A polícia de Abilene está certa. Ele esteve lá ontem à noite. Este é o Sr. Ewing. Eu sei quem ele é. O caso é que o Sr. Ewing diz que o filhinho dele foi retirado daquele motel e trazido para cá no carro do seu filho. Foi isso que aconteceu. O Sr. Fallow está dizendo que meu filho está aqui no seu rancho? É verdade, está aqui. Pois ficarei muito contente se for buscá-lo. Quero levá-lo para casa. Eu não posso fazer isso. Como não pode fazer isso? Se meu filho não for devolvido imediatamente, farei com que o xerife prenda o senhor e também a Steve Fallow por rápido. O senhor Ewing está criando problemas? Deixe que eu resolva. Você é Steve Fallow? Sou. Você foi o vaqueiro de rodeio que quis namorar a minha mulher. Chame como quiser, J.R. Saiba que eu não me importo com isso. Eu quero meu filho. Dessa vez não, J.R. John Ross vai ficar aqui comigo. Acabo de entrar com uma ação de divórcio.